É louco, moço. É, monstro. O bagulho é louco. A gente causa doido. É, moço, tamo junto. Rolê não para, né, moço? Com donas, Rex, os moleques causam demais, mano. Cê é louco, são terríveis, velho. Onde nós vamos? Pro posto! Sabe daqui? Sei lá. Cara, causa demais, moleque! É, família. Rolezinho avontos, tá ligado? Bati aqui no retrovisor do cara, pedi desculpa, certo? Que tem que ser assim. A polícia tá vindo aqui atrás, né? Vamos na boa, que os caras tá aqui atrás, é a rota. Eu vi! Boa na moral, né, doido? Consegue ver aí no retrovisor aí? Só tomar aquele limpado da rota, cê é louco, quero isso não. Aí aqui a gente sobe e já pega a Sumaré aqui, ó. Sumaré, né? Sumaré? É, bagulho é louco, né? Estão atrás ainda, hoje eu vou na boa, né, moço? Suave. Mano, a moto do Dona joga muita pedra, velho. Não dá pra ficar atrás dele, não. Fiquei. BRN chegou, doido. Aqui também tem radar pra caramba. Aproveitando, não esqueça de acessar nossas redes sociais, Facebook, Instagram, Snapchat. Oi? Tô falando. Tamo junto. Logo, logo, mano, da TJ Spa vai fazer um canalzinho aí. Vamos ver, né? Não, tem radar aqui, tá ligado? Mano, sei lá, tô com medo de tomar multa no bagulho, doido.
Tô a volta, tá ligado? De multa. Ah, mas fazer o quê, né? Fazer o quê, né, XJ? Ó. Passar no canto de qualquer jeito, ó. Mano, olha a diferença do bagulho, doido. Nada. Família. Cê é louco, pensou? Um BRN com uma dessa, louco? Todo mundo aqui. Tem jeito, cabe só duas motos, né, louco? Madrugada insana, né, Neck? Nossa, olha outro bagulho de radar aqui, eu nem sabia desse. Nossa, isso aí deve pegar, mano, até, tá ligado? Isso é, tudo, pega tudo esse radar aí. Anetão tá aqui na bota, mano, isso é louco, dá até medo. Fechou o farol, nem vi. Rolê com os meninos causando hoje, né? Por quê? Ah, só você... Voltando do trampo, né, moleque? Tem jeito, né, família? Trampar, tá ligado? Trampar que as coisas não caem do céu, não. Não tem jeito, certo? Pra todo mundo conseguir realizar seus sonhos, tem que trampar, estudar, se possível se formar, facu, certo? Isso aí, família, comecei assim, minha primeira motinha foi a Burgman, depois uma Fazer 250, e aí o XJ, e se Deus quiser a próxima uma RR, RR 600, né, meu sonho, aí quem sabe daí pra uma 1000.
Mas é sem pressa, a gente vai fazendo as coisas na medida do possível, entendeu? Sai louco, a moto só de acelerar ela já sobe, doido. Da hora, né? Outro nível. Errei marcha. Nossa, agora eu tomei uma plantada na cara. E aí, moço? Suave? De boa? Cornetão, moço. Ele pra onde as retinas se solta. Se eu fazer de ela volta. Se eu fazer bololololololol.